Salve, Festival 1H2, eu sou a Chay. Bem-vindos à oficina de MC. Sou compositora, arte educadora, MC, produtora cultural, artesã. E hoje eu vim aqui compartilhar um pouquinho das minhas vivências aí na cultura hip hop, que eu estou fazendo parte desde os 12 anos de idade, atuando como MC desde 2008. Bora lá então. Na década de 70 surge o hip hop ali nos Estados Unidos, certo? O hip hop é uma cultura que tem quatro elementos: o MC, a MC, o DJ, a DJ, a grafiteira, o grafiteiro, os b-boys, b-girls e o quinto elemento que é o conhecimento. Quando ele vem pro Brasil, ele vem ali na época de 80. Alguns dos lugares mais conhecidos aqui em São Paulo é a São Bento. A gente fala que é o berço do hip hop porque dali surgiu várias pessoas que estão na caminhada aí até hoje, né? Tanto as MCs, os MCs, os DJs, né? As DJs, enfim. A galera aí das antigas, muita gente veio de lá. Gente, é o seguinte, o que é o elemento MC? Muitas pessoas ficam se perguntando, o que faz o MC? O MC é o porta-voz da cultura hip hop. O MC representa a oralidade, né? Às vezes o MC, a MC fala muitas coisas que muitos querem falar e não tem aquele poder de voz. A sigla é mestre de cerimônia. Então o MC desenvolve também um papel que não é só cantando o rap. Em vários eventos está atuando ali na linha de frente, apresentando. Tem a galera do freestyle também. Muitos MCs também são produtores culturais. E quase todos os MCs, não é uma regra, tá gente? Porque cada um vai se identificando com a parada. Mas a maioria, a gente pode falar que 99,9% dos MCs e das MCs são compositores. A gente costuma escrever aquilo que a gente vive ou coisas que a gente escutou, histórias que estão sendo representadas por outras pessoas. Vem a inspiração e a gente escreve e a gente solta na voz através da oralidade, certo? Na caminhada aí do hip hop, as mulheres sempre esteve atuando. As mulheres MCs também, mas quando a gente pega os registros da história, a gente não vê muito essas mulheres aí sendo citadas, né? E aí a gente vem, eu quero que a gente venha trazendo aqui uma reflexão para vocês. Por que que vocês acham que isso acontece? Por que que a história das mulheres é invisibilizada ali no começo, quando surgiu o hip hop? Será que hoje mudou? Não, gente, não mudou. A gente está aí com uma cena com muitas mulheres atuantes, só que essas mulheres não são lembradas. Muitas vezes essas mulheres não são citadas. Então, eu não poderia deixar de citar aqui nessa oficina de MC uma pessoa que também me ajudou muito quando eu comecei a fazer as oficinas, né? Quando eu entrei lá na Fundação Casa como Arte Educadora, que foi a Sherry Line. A Sherry Line, para quem não conhece, ela é uma das primeiras MCs atuantes no Brasil. Ela foi a primeira mulher no rap a ter um registro fonográfico ali na época de 1989, mais ou menos, antes dos anos 90, ali no finalzinho dos anos 80. Ela teve a oportunidade de ter o primeiro registro fonográfico, e o registro fonográfico, para quem não sabe, é uma música gravada, né? Um single, né, que muitas pessoas falam, né? Um feat aí, que muitas pessoas também falam assim. Então a Sherry Line é uma mulher importante para vocês conhecerem, principalmente para quem está querendo se aprofundar na cultura, querendo chegar, querendo cantar. Por quê? Porque é importante a gente saber quem veio antes, né? Porque se o espaço das mulheres é tão invisibilizado, a gente não pode esquecer que teve mulheres que passou por mais invisibilidade ainda que as atuais passam hoje, né? E ela foi uma das percussoras aí, das primeiras mulheres a chegar na cena. Na época também que ela começou, tinha a Rúbia, do RPW, que representa o movimento Bate-Cabeça. Não sei se vocês conhecem, o Bate-Cabeça é uma mistura do rap com um pouco de hardcore e tal. E a Rúbia foi uma das primeiras mulheres no Brasil a vir com esse segmento, com esse estilo de rap. Na banca dos caras ela era a única mulher. Nessa mesma época também Dinadi esteve presente. Eu acho importante falar da Dinadi, porque para muitas mulheres da minha idade, 35, né, da casa dos 32 aí para cima, né, tem ela como referência, porque na nossa época, na rádio, né, porque a gente consumia o rap antigamente pelas rádios, né, pelas fitas, não era nem CD, essas paradas não existiam. Hoje a internet tá aí para dar um leque de opções, né? Mas antes não, a gente tinha que estar naquele horário certinho, ali, escutando a rádio. E quem tinha a possibilidade de pegar a fitinha, gravar tal, para depois escutar de novo, ou senão esperar só o programa da rádio voltar para poder escutar de novo. Eu vim dessa época, e essa época eu escutei muito a Dinadi. Eu tenho bastante, assim, ela como referência, muita influência, assim, na minha caminhada.
E é um nome que jamais pode ser esquecido, né, no rap aqui no Brasil. Independente de gênero, ela foi uma mina que, tipo, levou o rap para um patamar muito importante, né? Uma letrista foda, escrevia muito, né? Vem Rose MC também, nessa mesma época aí do final dos anos 80, até na metade dos anos 80 as minas começaram também, começaram quase tudo na mesma época. Depois veio a Cris da CNJ, depois teve a Negra Lico, o RZO, e entre outras várias referências que não vai ter espaço pra gente citar todas, mas estou citando algumas muito importantes para vocês não esquecerem, para vocês se aprofundarem, pesquisar na internet, conhecer as minas. E continuando falando de referência, o que que acontece? É importante... Aí eu despeço o fato. O que que acontece? São as histórias que faz a gente ter o que falar, né? São as histórias que faz o hip hop estar no lugar onde está hoje. E as mulheres vêm de muitos anos se organizando, né? Então, dentro dessas organizações, existe a Frente Nacional das Mulheres do Hip Hop. Quero compartilhar porque o Elemento MC tem essa possibilidade de ter os seus registros das ideias, não só apenas nas músicas, mas também em livros, né? Então, esse livro aqui, que é o Perifeminas, é uma raridade. Esse aqui é o primeiro livro da história, né, que conta com mulheres do hip hop de todos os elementos, né, mulheres de várias localidades do Brasil, onde a Frente Nacional das Mulheres do Hip Hop teve aí o pontapé inicial, né, a linha de frente. Georgette Malupas, do Grupo Odisseia das Flores, que é o qual eu faço parte, está aqui também participando dessa produção. Fizemos oficinas, né, como essa aqui, troca de vivências para a gente poder escrever, aprimorar a escrita e trazer aí para esse livro, para esse registro, as nossas vivências e as nossas histórias na cultura hip hop. Então é um livro que eu vou sugerir aqui para vocês, né? Nesse momento eu estou falando um pouco das referências, das minhas bases. Vou sugerir para vocês pesquisarem. Tem o volume 2, tá para sair o volume 3, né? Então se apropriem aí das histórias das mulheres, fortaleça a história das mulheres, escutam as músicas das mulheres, porque as mulheres têm muito, muito a dizer, certo? A gente vai falar também um pouco da essência dessas mulheres e o fortalecimento em rede. Porque é o fortalecimento em rede que faz essas MCs serem escutadas, ok? O que é o fortalecimento em rede? É as mulheres se unir, é as mulheres produzirem eventos, é as mulheres incluir outras ali na cena, e é isso. E agora vamos falar um pouco do que inspira. Vamos mostrar um pouco na prática o que esses MCs fazem, mas antes desses MCs chegarem ali no palco, né, o que que vocês acham que tem, né? Tem uma história, tem uma pessoa, tem muito ensaio, tem muito comprometimento, tem muita abdicação e tem muita autoestima. Eu acredito que todos os elementos do hip hop, para quem tá fazendo, fortalece esse lance da autoestima, da gente se reconhecer. Porque quando a gente entende o que a gente está representando, da onde a gente veio, a essência e a história, a gente sabe que é muita responsa ser um MC da cultura hip hop. Por que que eu tô falando essa diferença? Porque tem outros segmentos que as pessoas também são chamadas como MCs. Mas posso aqui afirmar, tem uma diferença do MC que se diz parte da cultura hip hop e tem uma diferença do MC que fala que é MC porque canta música. Porque assim, veja bem, a gente tá falando de liberdade de expressão, a gente tá falando de artístico, de fazer artística, a gente tá falando de dom, mas a gente também vai falar um pouco da essência. Porque para essa cultura existir, teve um porquê, né? Ela não nasceu do nada, ela não nasceu alegre, ela não teve base, ela não teve ideal. O hip hop, ele tem um ideal, ele tem um porquê de existir, né? Até porque quando ele existiu, foi para diminuir a mortalidade da juventude preta, pobre e periférica. Isso lá na gringa. Mas quando ele veio pro Brasil, ele também veio um pouco com esse lance. Mas também lá na gringa, gente, tem o lance da diversão também. Tem o lance de eu vou curtir, vou zoar, tá ligado? E tudo bem. Nem sempre eu vou estar me munindo de alguma informação. Vou balançar os meus quadris, porque o hip hop é isso, né? É isso que ele significa, o movimento do corpo, né? Mas quando ele veio pro Brasil, acredita que é porque todo local tem uma realidade, todo local tem uma cultura diferente. Aqui no Brasil, por ser um movimento não exclusivo dos pretos, mas a maioria, sim, pretos, e as pessoas que não são pretas, sim,
sente parte dessa cultura que os pretos representam, e a gente lutar contra o racismo, e a gente tá vivendo às margens e tal, eu sinto que aqui no Brasil o hip hop, porque foi o hip hop que eu aprendi, ele tem esse cunho social, ele tem esse lance do eu tenho um motivo para fazer isso, não estou fazendo isso só por fazer, entende? Então eu acredito que o MC tem uma responsabilidade muito grande por ser o porta-voz, tá ali, né, representando na oralidade, tem que ter muita responsabilidade no que fala. Mas, gente, a realidade é que podemos falar de tudo, ok? Eu só quero deixar aqui bem explicado que tem uma diferença do MC que fala que é representante da cultura hip hop e tem uma diferença do MC que fala que canta música apenas, canta o segmento tal. Isso é isso, eu sou MC, ok? Eu quero compartilhar um pouco da Chay MC e depois quero também falar sobre as minhas dicas de composição, o que eu faço para preparar o meu corpo, né, o que me motiva a escrever, né, e dar algumas dicas aí relacionadas a isso. Então vou pedir para os meus DJs aqui queridos apertar o play, que aqui eu vou mandar uma rima e mostrar na prática o que faz uma MC. É isso aí, gente. Essa música veio na pia da minha casa lavando louça. Não é mentira, é verdade. Ela veio pronta. Vai! E quanto tempo no tempo deixei minha voz travada. E quanto tempo no tempo não acreditava. Desejava, queria, mas só sonhava e sem coragem de falar dos pensamentos. Aqui gritava, insegurança batia e eu não queria. Ao mesmo tempo eu queria, mas não conseguia. Neguinha criada na barroca, nos morros. Já vi de muito, de quase tudo e mais um pouco. Rabiscava uns versos, deixava no caderno. Entre folhas, matérias, se via um manifesto. Rabiscava uns versos, tipo soco. Passou uns anos, senti que era pouco. Reconhecia semblantes, olhares e rostos. Rolê de rap aproximou o nosso povo. Escutava, ouvia e até hoje ouço aquela música foda que muda a vida de um moço, de uma mulher, de uma menina atrevida, tentando se encontrar nos caminhos das rimas. Assina as rimas que ensinam, vozes que fizeram transformação na minha vida. Entre idas, vindas na trilha, lugares, histórias, guerrilhas, a mensagem multiplica. Vou cantar rap, foda-se as críticas. Vem que tem rap pesadão, aquele que é forte, que vem do coração. É desabafo, poesia, minha canção. História de amizade, família, união. Olha a neguinha que ninguém dava nada, hoje virou referência na quebrada. Soltar a voz é questão de necessidade. Minha vontade é minha liberdade. Hoje eu grito, confirmo, eu faço alarme. A minha voz tem charme, não há me desarme, é meu querer. Minha satisfação só faz sentido quando arrepia os pelos. Só faz sentido quando descobrimos o segredo de vencer o medo, a insegurança. Entender que o amor é herança rica, motiva, preciosa autoestima. Cada lugar que passei, a voz soltei. Uma semente eu plantei e disse eu sei. Cada lugar que passei, a voz soltei. A voz soltei, a voz soltei. Cada lugar que passei, a voz soltei. Uma semente eu plantei e disse eu sei. Cada lugar que passei, a voz soltei. A voz soltei, vai, bom. Entre idas, vindas na trilha, lugares, histórias, guerrilhas. Entre idas, vindas, levadas, no rap tô bem acompanhada. Vou pedir pra dar uma baixada no volume. Agora falar um pouquinho aí dessa inspiração dessa música, né? O nome dessa música, ela é Trajetória. Ela veio na pia da minha cozinha, porque é isso, a gente que escreve, que é 99,9% dos MCs. Vou falar uma coisa, gente, MC, tanto a mulher como o homem, é um bicho vaidoso. O MC que é do rap, assim e tal, é um bicho vaidoso, gosta muito de valorizar suas escritas. Pode ver, pode fazer uma pesquisa aí e ver que os MCs que não escrevem é a minoria. Tanto das minas, pode apertar um pause, por favor, tanto das minas como dos manos, tá ligado? Então, assim, o que que precisa pra ser um MC? Primeiramente, acreditar no seu potencial e ter um foco. Por que que você quer ser um MC? Por que que você quer ser uma MC? A gente fala muito desse lance de missão, né? Que a gente veio fazer aqui na Terra. Eu acho que tudo que a gente escolhe fazer tem a ver com um pouco da nossa missão aqui, né? Porque, como uma amiga nossa fala, falar só por falar
não vai mudar o mundo de ninguém, né? Boris e Deise fala isso muito e a gente conversa muito sobre isso. Mas não que as pessoas que não entenderam isso não são, não estão inseridas, tá entendendo? Mas é importante a gente saber o que, que a gente está fazendo dentro desse movimento. E essa música, eu gosto muito dela, de usar ela nas minhas oficinas, porque é uma música, gente, que ela veio pronta. Sabe quando você vai resgatando a sua história? Porque eu já tinha muita vontade de cantar rap na adolescência. E a falta de autoestima, a falta de acreditar no meu potencial, aquele lance da vergonha, da menina da quebrada, da menina preta, que nunca vai ser nada, que isso é muito, né, dito, né, lá atrás era muito dito. Porque esse lance da autoestima preta na quebrada é uma coisa que tá vindo agora, é uma coisa nova, né? E isso me ajudou muito, assim, sabe? O rap me ajuda muito a... É o desabafo mesmo. Aí eu entender quem eu sou, por que eu vim, né? Por que eu faço, né? E essa música, ela fala muito disso. Quem eu sou, né? De onde eu vim, por que eu faço. Gente, vocês acham o quê? Que a primeira letra que eu escrevi, eu consegui desenrolar? Não. Uma dica que eu tenho. Quando eu comecei a escrever rap, eu escrevia que nem texto, né? Hoje eu canto rap há 14 anos, eu faço parte de um grupo chamado Céu das Flores. E teve uma pessoa... muito, muito inteligente, né, que me empoderou muito, que viu minhas escritas e falou: Chay, você não divide suas escritas em estrofe, em versos? Eu falei, não, mas, poxa, isso daqui é legal, te ajuda até no tempo da batida, porque assim, quando a gente canta a música é matemática, né, gente? Então, cada verso nosso, cada linha, geralmente dá um compasso ali de uma batida, que a gente conta 1, 2, 3, 4, né, que é sempre uma parada par, né? E ela me ensinou essa técnica, é uma técnica que eu ensino em quase todas as oficinas que eu fiz, né? Como eu não me apresentei muito lá no começo, só voltando. A Chay se tornou arte educadora por conta da cultura hip hop. Quando eu fui começar a fazer as oficinas culturais, oficina de palavras, com foco no elemento MC, na literatura periférica, que foi a essência que eu aprendi, né, dentro da cultura hip hop, eu não tive um nível superior. Que o Gog fala muito disso, desse lance, desse nível superior que separa as outras pessoas das outras, né? O tal do nível superior. Eu não tive, eu não tenho ainda, né? Mas, para quem é da cultura hip hop, sabe que na constante estamos estudando, estamos pesquisando, né? E muitas vezes esse estudo, essa pesquisa vai ser na prática, ok? Então, já falando em prática, né? Vou mostrar para vocês um modelinho de estrofe de 4 versos que eu utilizei muito nas oficinas da Fundação Casa, né? Eu sugiro escrever porque ajuda a memorizar, né? E aí o lance de separar os versos vai te ajudar no tempo da batida, como eu havia comentado anteriormente. Cada versinho, normalmente, não é uma regra, tá, gente? Normalmente é um tempo ali, né? 1, 2, 3, 4. A gente conta bastante isso pra entrar nas batidas. 1, 2, 3, 4. Porque é bem matemática a música, né? Tanto é que quando você escreve versos ímpar, você vai ter que repetir ele ou você vai ter que ficar um tempo sem falar nada. Entende? Porque é necessário você escrever os seus versos no número par. Sempre, gente. Rap, número par. Tá? Eu sei que tem gente que canta no contratempo também, mas é a mesma coisa, tá? Então vamos colocar um exemplo aqui. Como eu aprendi, que não é uma regra, mas é uma parada, é uma metodologia que vai te ajudar a organizar suas ideias, tá? Então, uma estrofe de 4 versos, né? 4 linhas, muitos falam, né? Às vezes, olha, eu voltando aqui toda hora. Às vezes é a mesma forma de fazer, mas tem outras formas de se referir a esse fazer, tá bom? Eu conheço assim, como estrofes. Então, eu vou colocar aqui uma rima que eu fiz na pandemia, né? Que eu já errei, calma aí. Calma aí, gente. Vamos lá. Tive a fase de faltar palavras. Ixi, dá pra enxergar, gente? Não, né?
entregar muito. Só palavras, um pouquinho apagado. Com um pouquinho apagado palavras aqui, vamos. Na verdade, tá sujo com álcool, família. O que eu faço? Sim, tá bom, já deu pra ver. Aqui eu coloquei na linha de baixo a palavra escrever porque não coube, tá? Então ficou em duas linhas. Mas faz de conta que é uma linha só, porque a minha letra foi grande. Aqui é um verso, uma linha. Tive a fase de faltar palavras para escrever. Tive a fase de faltar palavras para escrever. Se for contar o tempo, tá dando 4 tempos. Ok? A frase, a próxima ideia. Secou. Tentar escrever melhor para caber numa linha só. Secou a fonte. Que me nutre. E que me faz viver. Agora a gente chegou num ponto muito importante. Respondam aí nos comentários. Qual é a característica mais forte de um MC? De uma MC? Um, dois, três, pensaram? A rima. Ah, é obrigatório escrever rimando? Não é obrigatório, mas faz parte dos nossos costumes, das nossas culturas. Né? Todo segmento tem um costume. Cultura significa costumes, tá, gente? Então faz parte da cultura do MC sim rimar. Né? Às vezes essa rima não vai ser uma rima perfeita. Vai ser uma rima imperfeita. Mas às vezes vai ser uma rima perfeita, vai ser legal. Às vezes a rima não vai vir uma seguida da outra. Às vezes o primeiro verso vai rimar com o terceiro e o segundo vai rimar com o quarto. Vou terminar aqui para vocês verem o modelinho do que é uma estrofe na metodologia que eu uso, firmeza? Aqui eu já mudei a rima, o desespero. Essa rima aqui eu fiz na pandemia, tá, gente? Vamos falar um pouquinho disso porque é importante. Todo mundo sofreu com algo nessa pandemia, né? E me veio essa inspiração, né? O desespero abalou aqui dentro de mim. Aqui vai dar certo em uma linha só, né? Aquela situação que estava próximo ao fim. Aqui não é uma rima perfeita, tá? Porque um termina com o M, né? Porque o que faz a rima perfeita são as últimas sílabas, né, gente? Mas tem palavras que as duas últimas letras são iguais e aí dá uma sonoridade muito próxima. Então, nas minhas escritas, muitos MCs utilizam rimas imperfeitas, né? Eu, quando eu estou travada na rima, eu utilizo o dicionário de rimas. Ai, Chay, tem gente que odeia. Ok, cada um vai fazer de um jeito que vai ficar melhor pra você. Se você sentir que o dicionário de rima vai te ajudar, pega o dicionário de rimas. Se não, fica pensando nas palavras que têm a mesma sonoridade. Mas é uma coisa que a gente fala, às vezes não é rimar só por rimar, não é colocar qualquer palavra que tenha sonoridade. Colocar uma palavra que faz sentido com aquilo que você está dizendo. Vamos ler aqui, ó. Tive a fase de faltar palavras para escrever. Secou a fonte que me nutre e que me faz viver. O desespero abalou aqui dentro de mim, aquela sensação que estava próximo ao fim. Estou falando da pandemia e estou falando de um sentimento que muitos tiveram, né? Vocês notaram que eu mudei a rima? O MC, ele pode, gente, mudar. Eu não estou falando que eu mudei a posição, não. Estou falando que eu mudei a sonoridade. Eu comecei aqui com rima de er, finalizada com er, né? Que dá ver, né? Esse som, né? E aqui eu vim com outra palavra que termina com in, né? Mim e fim. Entende? Então você que vai sentir isso. E isso é um processo inicial. Porque antes de você jogar na batida, você tem que saber o que você vai jogar na batida. Logicamente que quem faz o freestyle ali vai saber no momento que tá a batida, tal, que, o que vai falar. Mas pra gente que quer fazer as nossas músicas pensadas, que não é uma parada freestyle, tá com a intenção de gravar,
A dica que eu dou é: escreve primeiro, pensa no que você vai falar, vê se a quantidade de palavras vai entrar no tempo daquela batida, porque tem isso também, às vezes a gente coloca uma quantidade de palavras maior do que o tempo da batida e sai fora do tempo, fica alguma coisa fora. Então, o momento de experimentar é esse, é o momento da criação, são os momentos do ensaio, porque antes de vocês verem o MC no palco, antes daquele MC estar no palco, seja fazendo freestyle ou seja cantando a sua música autoral, teve todo um trabalho, né, envolvido ali de dedicação, de comprometimento, né, de intelecto, né, porque criar não é fácil, né, criar não é fácil, criar requer concentração, exposição, apoio. Como que você vai criar num ambiente que ninguém apoia você? E aí vou entrar para um papo que é o seguinte: quando eu comecei a cantar rap, era um hobby. Era um hobby, gente. Eu não sabia que ia virar uma profissão. Porque eu posso dizer que hoje eu sou profissão MC, sim, por que não? Se eu pago as minhas contas através do meu fazer artístico, através de tudo que eu aprendi dentro da cultura hip hop, então eu posso me dizer também que eu sou profissão MC. Mas isso antes não acontecia. Porque até então era um hobby, sabe por que não acontecia? Eu não valorizava. Se as outras pessoas não acreditam, às vezes é porque você também não tá botando uma fé no seu potencial. Então, bora se munir aí de foco, de autoestima e de valorização com você mesmo. Porque a primeira pessoa que vai valorizar o que você tá fazendo é você, certo? Então, primeiro passo, escrever a letra. Ou, para aqueles que não escrevem, buscar quem escreva ali o que você vai cantar, ok? No rap a gente não tem uma cultura, né, de cantar música de outras pessoas. Mas é permitido sim, viu, gente? Se sentir vontade. Eu aprendi muitos flows, sabe o que é flow? Flow é seu estilo de rimar. Até você descobrir o seu flow, minhas irmãs e meus irmãos, você vai cantar música de muita gente, viu? Pra você descobrir o seu flow. Isso ajuda muito. É um ótimo exercício. Pegar música de outras pessoas, cantar, né? Sabe qual que é um ótimo exercício? Uma dica que eu dou? Se grave. Hoje, todo celular tem gravador de voz. Nas antigas eu já fazia isso, né? Hoje com mais intensidade. Se grave, se escute. Porque às vezes você não tá se escutando. E aí é importante você se escutar. Porque é nesse lance de se escutar que você vai rever o que você está fazendo, o que você vai aprimorar. Quantas e quantas rimas eu fiz e mudei no meio do caminho por ter essa prática de me escutar, de ensaiar, né? E aí eu vou mais além. O corpo é a ferramenta do MC. Porque se a gente usa a voz, o nosso corpo é a nossa ferramenta. Então, se você não tá bem com o seu corpo, como que você vai desenvolver ali a missão da MC e do MC? Então, o corpo é a nossa ferramenta de trabalho. Então, é importante ter um aquecimento. Os jogadores de futebol, vamos colocar um exemplo, os skatistas aí, né, os jogadores de basquete, várias funções aí que as pessoas exercem que usam o corpo, essas pessoas fazem o quê? Aquece, prepara o corpo. E o MC... O que aconteceu com a gente? Há muito tempo, sabe o que falavam pra gente? Que a gente não fazia música. Quantas e quantas vezes eu escutei que rap não era música? Hoje o rap tá num patamar sendo mais valorizado. Ok, agradeço. Mas já houve épocas de falarem que a gente não fazia música. E já houve épocas que muitos MCs e MCs acreditaram nisso. E acham que a gente não tem que ter esse cuidado. A gente tem que ter todo o cuidado que todos os cantores e cantoras têm. Porque ser um MC envolve o canto. Eu sei que muita gente faz uma pegada mais falada, mesmo assim você está cantando em cima da batida. Então é importante fazer aquecimento vocal, é importante cuidar, né, dessas pregas. Então, nunca tomar gelado antes de show, antes de ensaio. O álcool também resseca muito, né, ali, essa região. Então eu indico alongamentos, primeiros exercícios que vai te ajudar a deixar mais relaxado, a tirar a tensão do músculo da face, principalmente quem usa o famoso speed flow. O speed flow é o estilo de flow, tá, gente? Qual que é esse estilo? É o estilo que a pessoa canta mais rápido e tal, então usa a dicção de uma forma diferente do que se for falar pausadamente, entende? Quando a gente fala mais rápido, se a gente não tá com o nosso músculo aqui aquecido, solto, a gente pode se engasgar ali, ficar com as palavras meio presa e parece que tá com alguma coisa na boca, emperrando e tal. Muita gente fala isso: poxa, eu vou fazer uma rima rápida ali, parece que as minhas palavras não saem.
não sai porque não teve um aquecimento, não teve uma preparação. Então é importante ter essa preparação. É muito importante também cuidar do seu fazer artístico de uma forma que te dê acesso aos seus direitos autorais, tá? Falo disso porque tem muitas pessoas que ainda não têm acesso a essa informação. Então, as músicas estão aí nas plataformas digitais, ok. É importante, você tem o registro dessa música que está na plataforma digital? Antes de você lançar na plataforma digital, você já registrou? Já registrou sua escrita na Biblioteca Nacional, né? Já fez aí o registro de CAD e tal? Busquem essas informações, porque são informações que valoriza nós, como artistas, que precisamos, né? Precisamos ser reconhecidos, né? E tem coisa que se a gente não fizer, ninguém vai fazer por nós. Então, tudo isso que eu estou compartilhando aqui com vocês, quem me ensinou foi o hip hop. Quem me ensinou foi esse elemento aí que eu represento, que é o elemento MC. Gosto, me identifico, tinha muita vontade de fazer. Hoje eu sou muito feliz e grata de estar trabalhando numa cultura que me representa, de fazer o que eu gosto, de ao mesmo tempo empoderar outras pessoas, motivar outras pessoas, porque às vezes o que a pessoa precisa é de um incentivo. Eu tive um incentivo para começar a cantar rap. Se eu não tivesse esse incentivo, será que eu tinha começado? Também pensar nisso, né? Porque às vezes esse vídeo pode ser um incentivo para você. Às vezes não tem ninguém do seu lado para te incentivar. Mas eu tô aqui para falar que você pode sim. Se foca, se concentra, pesquisa. Vai em ambientes que tem esse universo que você tá querendo fazer parte, né? E é isso, certo? Bom, para finalizar aqui o nosso momento de troca, eu quero agradecer a todos vocês que ficaram conectados. Se vocês quiserem saber um pouco mais da minha atuação como MC, né, vai lá nas minhas redes sociais, Chay Odisseiana, Odisseia das Flores, Barroca Beat. Estou lá, né, aí disponível para uma troca de ideia, porque acredito que a comunicação faz parte desse elemento que eu represento. E cada pessoa que a gente troca ideia, a gente vai ampliando o nosso repertório de vivências, né, de experiências, e é muito importante. Tá bom? Eu vou fechar a nossa atividade com uma música que eu escrevi quando eu trabalhava na unidade da Fundação Casa Feminina. É uma música que chama Depoimentos, porque eu trampava com várias mães, né? E aí a gente vai cair pra temática. Sempre tem um tema, gente. Toda música, ela vai ter uma temática. Toda ideia, toda poesia, né? Poesia, né? A gente faz poesia, né? O rap, ele é ritmo e poesia, é esse o significado dele, né? Porque muitas pessoas, é até engraçado que eu vou compartilhar, mas tinha gente que não sabia dessa informação, que o rap também é poesia, né? É uma poesia em cima de uma batida, então é um ritmo sim em cima de uma batida. E essa música, Depoimento, a inspiração foi as trocas de ideias com as mães que eu tive no caminho para as oficinas da Fundação Casa, várias histórias, e é isso que faz as músicas existirem, as poesias, as ideias, as escritas, são as histórias das pessoas. Essa história não é minha, mas é o relato de muitas que representa milhares. Bora, tá depois dessa batida aqui, tábua. Bora então, gente, o nome dessa obra de arte é Depoimento, que é o relato de uma que representa milhares, certo? Bora lá então, assim. Depoimento sobre depoimentos, quantas mães em sofrimento. Depoimento sobre depoimento, relato de uma que representa milhares. Depoimento sobre depoimentos, quantas mães em sofrimento. Depoimento sobre depoimentos, ei, lá vem ela, sempre bela, senhora dama, Cinderela, feriado, domingo na madrugada congela. Primeiro horário de transporte, tenta sorte, nessas horas só as fortes distância. Quem sente sofre, fila, sacolas pesadas, tudo pelas suas crias, não foi por falta de aviso. Dona Maria dizia, quando passava acordada, madrugada, sem dias, filho não liga a notícia, tira a agonia. Mas uma mãe entre milhares, que sofre e sabe que o destino é muros e grades. É forte a sua fé que afasta toda maldade, mantém firme em pé, fortifica sua coragem. Pra mudar, pra resgatar, jamais será esquecida, é muito amor, bendito ventre. Um laço que é divino, puro, simples, transparente, mas no presente, quem deveria não entende, rebeldia, covardia, no sentido.
muito amor para afastar, tirar do peito toda essa dor. Oh, muito amor, é. Muito amor, diz. Muito amor para afastar, tirar do peito toda essa dor. Oh, muito amor, muito amor, muito amor, muito amor. Depoimentos sobre depoimentos, quantas mães em sofrimento. Depoimentos sobre depoimento, relato de uma que representa milhares. Depoimentos sobre depoimentos, quantas mães em sofrimento. Depoimentos sobre depoimentos. Depoimento. Aí vem minha avó aí pra finalizar a ideia. Já passei dessa situação. Não desejo isso pra nenhum. E ver seu filho privado da liberdade sem poder fazer nada. Não foi por falta de amor, nem por falta de aviso. Desejo muita força nessa luta para todas as guerreiras. Muito obrigada. Essa música aí, como eu falei no início, é o relato de muitas mulheres que eu escutei. Coloquei no final a palavrinha da minha avó, né? Uma coisa que eu esqueci de falar pra fechar é que quando vocês verem o MC no palco, saiba que teve muito trabalho pra aquela pessoa estar ali, tá? Sabe a batida que a gente chama de beat? Então, teve uma pessoa pra produzir, pensou numa referência, né? Numa essência que te representa. Então, busquem pessoas que querem fortalecer o seu trabalho, busquem pessoas que são originais também, que é importante inovar, é importante a gente ter um estilo próprio. É legal termos referências, mas não ficar copiando, entendeu? Eu acho que a arte, cada uma faz a sua pegada e nem tem como copiar um fazer artístico. Mas é isso, se fortaleçam em rede. O hip hop me deu uma oportunidade de conhecer muitas pessoas que fazem parte do meu ciclo de vida, foi através da cultura hip hop, foi através do Elemento MC. Então, se você tem vontade de fazer parte dessa cultura, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas, sejam bem-vindes, mas não se esqueça da história, não se esqueça da essência, não se esqueça da base. Firmeza total? Salve, salve! Festival 11H2, estamos juntão!